você. E se nós missionários da última hora sobrevive de ofertas voluntárias. Aquilo que passa do coração, o sentimento maior. Quando Deus fala a alguém para se envolver com a sua obra, com a evangelização. Eu quero pedir um carnê, é para minha neta. Eu quero pedir um carnê. Eu queria fazer um pedido de carnê. Eu queria dois carnê. A partir de R$20, você ajuda a manter os outros projetos. É voluntária. De pessoas como você, pai de família, você é dona de...